Falta um mês para as Olimpíadas. Manaus deve receber mais de 120 mil turistas. E as feiras devem ser pontos visitados. Mas a questão higiene nesses locais deixa muito a desejar. Feira do Produtor, zona leste de Manaus. Por aqui, o lixo divide espaço com os alimentos. E a gente percebe mesmo que está necessitando um pouco de higiene aqui. Um pouco de organização na limpeza, no caso, né? A feira tem mais de 20 anos. Os mais de 300 feirantes que abastecem a população da Zona Leste pagam uma taxa mensal para a manutenção do local. Mas quem trabalha por aqui reclama da aplicação desse dinheiro. Essa taxa é de R$15 por semana, sendo que no mês mensal cada banca aqui paga R$60. Frutas e verduras são as mais vulneráveis. Muitas ficam no chão, um risco para a saúde. Principalmente no dia de domingo, que a venda é mais um pouco, aí fica o lixo para todo lado aqui. E dia de domingo eles não vêm. De acordo com a secretaria que administra as feiras e mercados aqui da capital, a limpeza e a manutenção são feitas com frequência. Sobre a limpeza, todas as feiras de Manaus e os mercados têm uma comissão formada pelos próprios permissionários, pelos próprios feirantes, que cuida da limpeza da parte interna da feira. Na Manaus Moderna, a maior feira da capital, as bancas estão organizadas. Um legado deixado pela Copa do Mundo que os feirantes querem manter no mesmo ritmo para as Olimpíadas. A cidade deve receber mais de 120 mil turistas. A limpeza é feita duas horas. Duas horas a feira fica mais calma, tá um pouco movimentada, e o pessoal limpa todinho aí. Mas para os consumidores, o local ainda deixa muito a desejar. Você vê as bananas em cima dos pisos, não tem uma proteção, um plástico, um depósito para que os legumes e verduras fiquem protegidas. Ao todo, são mais de 3.300 feirantes aqui na capital. E a preocupação é manter os alimentos adequados para consumo. Ao todo, são 45 feiras e mercados aqui na capital, que recebem todos os dias toneladas de alimentos. São peixes, carnes, frutas e verduras, que muitas vezes ficam assim, expostas. Por isso, a atenção do consumidor deve ser redobrada. Muitas doenças podem ser transmitidas pelo alimento, né? Às vezes você come um alimento, um queijo, por exemplo, contaminado, ele pode dar vômito, diarreia, náuseas e chegar a casos mais graves, né? Até de necessário uma internação. É bom tomar mesmo cuidado e que no lugar de sujeira e falta de higiene, possamos esbanjar alegria e organização nas feiras da cidade olímpica. Futebol feminino, o time de Iranduba venceu na estreia do Amazonense. As meninas querem usar o estadual como preparação para a Copa do Brasil. Perder uma final nunca é bom, mas o vice-campeonato brasileiro conquistado pelo Iranduba Sub-20 deixou uma certeza, a de que a equipe está no caminho certo. Na semana passada, o Hulk estreou no Amazonense com um placar elástico, 5-1 em cima do Arsenal. Maiara marcou duas vezes. No momento certo, a gente tem que saber partir para cima com responsabilidade, né? E graças a Deus eu fui feliz, fiz dois gols e conseguimos o resultado também. Com o resultado, o Iranduba ficou em primeiro lugar. 5 times participam da competição. Da equipe que jogou a Liga Nacional, 21 meninas continuaram no time. 3 foram embora e só 6 são aqui do estado. Desde janeiro, quando o Iranduba fez uma parceria com o Kinderman de Santa Catarina, as atletas do Sul passaram a ser maioria no elenco. Meu nome é Laura Espenazato, sou de Santa Catarina, jogo no meio e estou aqui no Iranduba desde janeiro. Ela jogou o brasileiro, mas se machucou na segunda fase e agora espera recuperar o espaço e ir longe nas competições. E agora a gente tem que focar na Copa do Brasil e focar no Amazonense também. A goleada logo na estreia mostrou a qualidade das meninas do Iranduba. Favorita ao título, a equipe está encarando o campeonato amazonense como uma preparação para a Copa do Brasil. Brigar daí de igual para igual nessa Copa do Brasil e quem sabe a gente trazer o título aqui para o estado do Amazonas. A próxima partida do Hulk vai ser contra o Manaus, no próximo sábado, no campo do 3B. Já a Copa do Brasil vai começar em agosto. Para o Campeonato Nacional, o Iranduba deve contratar mais 6 jogadoras.
Ser colecionador é um trabalho de paciência. Alguns demoram anos para conseguir itens raríssimos, mas para eles vale a pena, porque colecionar é um resgate de memórias muitas vezes esquecidas. Conhecer a história da comunicação, rádio, televisão e até mesmo máquinas fotográficas, tudo tem no acervo do Marcolino. São mais de 1000 itens na coleção. Tudo começou há 35 anos e até hoje ele é apaixonado por objetos antigos, mas tem um carinho especial por essa vitrola. Este é o rádio oficial utilizado nas igrejas católicas. Ele é raríssimo. Mas custou 4 cobertores. Comprou lá em Roma em 2007. Na época, a doação foi para ajudar desabrigados que vivem nas ruas no inverno. O rádio tem um valor inestimável, porque o Vaticano ele mandou fabricar alguns rádios desses, distribuiu às igrejas do Vaticano, para que tivessem as notícias mais rápidas, né? Que era o meio de comunicação mais rápido, era o rádio. Então, eles foram inteligentes e fizeram esse rádio. Aí, o que aconteceu? Eu trouxe um para mandar. Com tanto amor pelas antiguidades, agora ele incentiva a neta Eduarda, de apenas 7 anos, a colecionar também. Alguns desses itens podem ser apreciados no restaurante dele e os olhares saudosos dos clientes revelam memórias que pareciam estar esquecidas. Eu, minha irmã, a gente viveu um pouco dessa história. Lógico que tem cada qual sua época, né? Então a gente encontrou, principalmente aqui, muitas coisas que a gente tinha, que nós revivemos, né? E é muito gratificante. A Maria Eduarda, por exemplo, nunca tinha visto uma máquina de escrever. A máquina de escrever eu achei bem interessante, que é bem diferente como a gente se usa hoje em dia o teclado. Também tem gente que coleciona mais de um tipo de objeto. Esse é o caso do Nelson. Ou melhor, o amante das antiguidades. Ele é bancário e trabalha com números, mas se perde na conta na hora de organizar tudo o que tem. E é muita coisa. Na sala, relógios das décadas de 20, 30 e 40. Todos de uma marca portuguesa. Detalhe, todos funcionam. Uma sinfonia a cada 15 minutos. Na garagem, um Aero Willis, da década de 60, modelo raro. Só 2 foram fabricados aqui no estado. Rádio e pneus originais. E ainda tem o clássico Fusca, todo original também. Ele não esconde a paixão por carros, tem até miniaturas que já foram personagens principais de filmes. Em cada canto da casa você encontra alguma coisa diferente. Aqui na casa do Nelson tem uma variedade de coisas raras que contam até mesmo a nossa história. Mas não são só esses objetos que tem aqui, não. O carro-chefe dele são os discos. São quase 3 mil títulos, espalhados pela casa toda. Mas mesmo assim ele afirma que conhece quase todos eles. Eu gosto bastante de boleros, né? Tangos. A minha família, por parte de pai, é de descendência portuguesa, então assim, eu tenho um acervo muito grande de discos portugueses, fados, Amália Rodrigues, entre outros, Francisco José. Essa paixão nasceu por conta da família. Ele é descendente de portugueses. Todos moravam no centro de Manaus. Eu cresci, né, neste ambiente de objetos antigos. O meu pai, né, eu acredito que tive uma grande influência dele. É um senhor de 83 anos de idade e... assim, um amante da boa música e de objetos antigos também. E eu meio que herdei esse acervo dele e dei continuidade ao que já existia. A cada viagem, um objeto novo. Não é à toa que ele tem muitos aparelhos de som. São rádios dos anos 40 que herdou da família ou comprou por aí. É com essa vitrola que ele relembra o passado. Apesar disso, ele não se considera um colecionador, não. Para ele, é preciso viver o presente. Mas recordar o passado é algo que te faz reviver e, quem sabe, reconstruir o futuro. Jornal em Tempo termina aqui. Você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo. Tem também o nosso número do WhatsApp para você ligar aqui para a gente e sugerir matérias. Uma ótima noite para você. A gente se vê amanhã às 6h15 da noite. Até lá!